pode ser positivo e bom, ou pode ser negativo e mal. Cada metade do seu cérebro tem milhões de trabalhadores de cada lado. Você tem 1 milhão de trabalhadores do lado positivo e você tem 1 milhão de trabalhadores do lado negativo. E em cada uma dessas fábricas em seu cérebro existe um gerente. Você tem um gerente positivo e você tem um gerente negativo. Porém, você está no comando. Você é o chefe da fábrica. E adivinha? Nós somos o que pensamos, nós somos como pensamos. Você não pode criar um mundo, mas você pode criar o seu próprio mundo. Então, agora que seu cérebro está dividido, deixe-me te mostrar como isso funciona. Você acorda de manhã e diz: ah, eu não me sinto bem hoje, me levantei do lado errado da cama, eu não sou uma pessoa matinal. O gerente negativo do seu cérebro ouve isso, ele dá um passo para frente e diz: o que você disse? E você diz: eu disse que acordei do lado errado da cama, que não sou o mesmo hoje, que não sou uma pessoa matinal. Você sabe o que o gerente faz? Ele diz para os trabalhadores: ei, o chefe acabou de acordar e disse que não é uma pessoa matinal, que ele está tendo um dia ruim hoje, que ele não está se sentindo bem. Vamos trabalhar. Os milhões de operários do lado negativo começam a trabalhar e produzir pensamentos para justificar o que você acabou de dizer. Então, adivinha o que acontece? Eu odeio o meu despertador de manhã, eu tenho que sair daqui nesse trânsito, eu dirigi até o trabalho hoje e eu nem gosto dessas pessoas no meu trabalho, eu odeio esse carro. Por que eu vim trabalhar essa manhã? Eu queria ter um carro novo, mas eu estou dirigindo esse carro velho e assim por diante. O seu dia começa a se transformar com os pensamentos que foram produzidos no início da sua manhã. Porém, você pode acordar de manhã e dizer: hoje vai ser um ótimo dia, eu espero que algo realmente de bom aconteça para mim hoje. O gerente do lado positivo novamente pergunta: o que você disse? Você diz: eu disse que eu estou tendo um ótimo dia, eu espero que algo de bom realmente aconteça hoje. O gerente se vira para seus trabalhadores e diz: tudo bem, preciso da sua atenção, preciso da atenção de todos. O chefe está tendo um ótimo dia hoje, ele está esperando que coisas maravilhosas aconteçam. Vamos trabalhar. E eles começam novamente a fabricar pensamentos, o mesmo cérebro. Eu mal posso esperar para ir trabalhar hoje. Pode não ser o trabalho que eu quero, mas pelo menos eu tenho um trabalho. Eu sou muito grato por ter um carro para dirigir para o trabalho hoje. Eu tenho o meu salário. Ou eu aprecio o fato de não ter carro, mas pelo menos eu posso ir até o metrô andando. Esse vai ser um ótimo dia. É assim que a sua mente funciona 24 horas por dia. Nunca desliga. Mude a sua atitude. Você vai mudar a sua altitude. Tudo depende da maneira que você olha para as coisas. Nossas vidas são afetadas principalmente pela maneira como pensamos que as coisas são, não do jeito que elas realmente são. A maneira que pensamos como elas são nos afetam muito mais. E como você percebeu, a mente é como uma fábrica mental. E o que você pensa durante todo o seu dia, despeja a matéria-prima nessa fábrica mental. E é isso que constrói o produto final, econômico, social e financeiro da sua fábrica mental. A maneira que você pensa molda aquilo que você se torna. Qual fábrica você vai alimentar? Faça a sua escolha e não se esqueça. Mude a sua atitude e você vai mudar a sua altitude. Isso é tudo para o GuiaCast de hoje. Não se esqueça de se inscrever no podcast para que receba as atualizações quando novos episódios foram lançados. E se possível, deixe um comentário se você gostou do episódio e quer aprender mais. E caso necessite de mais detalhes, bastaria ir até o site guiacorporativo.com, que eu vou deixar disponível grátis para download o infográfico sobre S&OP, juntamente com a transcrição desse episódio, com mais e mais sugestões para que te ajude a se tornar um expert do supply chain que alimenta o lado positivo. Envie um e-mail para guiacast@gmail.com se você quiser sugerir outras ideias de tópicos, discordar de alguma coisa que eu disse ou apenas quiser dizer um oi. Você também pode deixar uma mensagem no Facebook, se é mais fácil, na comunidade GuiaCast, Logística e Supply Chain. Um GuiaCast abraço para todos, até a próxima, seja o seu melhor, invista no sucesso de outros e faça a sua viagem de contato. Fui!